Vamos voltar aqui. Oi, galerinha. O último jogo aí eu perdi umas uma hora e meia. Nem Porque lembro se eu. ele deu um de Jordi. Ele parou de gravar essa porcaria. Aí perdeu pequenas coisas aí. Pequenas, 2 horas. Fez umas missões secundárias. Né? Cada vez faz era jogo que não. Pequenos puzzles. Ó, puzzles. Teve um negócio que você fez um de lá, no, da Lara lá, que eu nem lembro. E eu falei assim, nossa, eu vou colar na hora que eu vou zerar. Mas a gente Não não pode lembro. Se esquecer eu de vou jogar, perguntar eu tô sobre o olho fudida quando de encontrar novo. Brock e o Sindri. Se é Não que dá eles pra lembrar, velho. Você acaba sabem de alguma jogando coisa. outro jogo, você esquece. Você vai ver o final, história, Vou pá. não, filho. Você tá achando que tem final? Todo Tá no final. final do início. Oi, gente. Tem uma pergunta. Alguém sabe onde encontrar o outro olho do Mimir? Mimir. Me desculpa. Na verdade, o Odin me pediu pra. Ele queria construir. Ele me mostrou, sabe. Recusei. Desculpa, tá? Só uma licencinha. Um pouco. Bom, não serviu pra nada. Sabe, nessa mesma época, Odin apareceu me procurando para construir uma estátua com algum compartimento secreto. Já que não era uma arma e os Aesir são um bando de canalhas dos infernos, também achei melhor recusar. Mas sei que ele construiu assim mesmo. Qual era a estátua? É aquela do Thor mostrando o saco para todo mundo no lago. A estátua que a serpente engoliu. Desculpa por isso. Eu já tô melhor. Como a gente vai procurar dentro da cobra? Dentro? Ah, meu Deus. Deixa eu ver se vomita mesmo. É melhor a gente perguntar o que a serpente do mundo acha disso. Bom, rapazes, não sei o que nos espera, mas é melhor verificar se seus equipamentos estão prontos para o pior. Tudo que precisarem fazer, façam agora. Conselho de um velho sábio. O que deixou vocês abismados aí? Vão logo. Tem nada, posso comprar porra nenhuma. Sei lá onde consegue esses mesmo. Confeccionado, né? Porra é essa? Qual que é a diferença de confeccionar com comprar? É. Confeccionar tem a ver com família, não? Tipo assim. Ah, é? Confeccionar, acho que não. Fica pra outra vez. Tem porra nenhuma. A trompa de novo. Diferença aí do quê? Não, confeccionar. Acha que pode estar no estômago. E ele vai deixar vocês entrarem na boca dele para procurar. Sério? É bom. Ele não tá muito afim também.
Então, a gente vai fazer isso mesmo? Deixar a serpente nos engolir? Você não precisa vir junto. Bom, não vou ficar de fora. O barulho dela é muito massa, né? Da cobra. Você acha mesmo que é uma boa ideia? Não. Tá assim, meu Deus, sem capotar. Você lembra a serpente que o Thor lutou? Muitos lugares estranhos, mas esse aqui é novo. Sério? É, também nunca estive na barriga de um gigante. E você, pai? Não, que não estivesse tentando. Esse tipo de reação já devia ser esperado. Caraca, mano, esse é o bicho dele? Hã? Esse é o bicho, tipo assim, é só a imagem do bicho ou é o bicho que morreu? Ele tá vivo, cara. Para. Ah, não vi sem mexer não, agora tá vivo. Cadê o Groot? Nossa, tudo é que é. Engraçado, eu costumava sonhar que me devorava. Sonhos não devem ser. Não é medo. Só lembrei de uma coisa que senti quando era criança. Vamos achar a estátua. Ah, não. A compra celular só mexe no meu. Sim. Nossa. O cheiro não é tão ruim quanto pensei. Lembra a cerveja de Urze fermentando. Até não, que pode ser pra entrar no Google e ser no meu. Ai, a água queima um pouco aqui. Isso é água, né? Sim, a maior parte. Ali, o martelo. Vai, dá uma foto na massa aqui, pegando. Talvez se fosse mais perto. Ah, vem tá tirando, cara. Mimir, sabe onde Odin escondeu seu olho? Não, não é como se eu enxergasse por ele.
Isso é um olho. É melhor enfiar na minha cabeça para guardar em segurança. Cuidado, devagar. Obrigado, cara. Tava com saudade do meu campo de visão. Eu duvido que eu vou sair daqui de boa. Que tal, Mimi? Bom, não posso dizer que me sinto completo, mas já é um começo. A Bifrost está intacta. Vai servir. Já temos tudo o que precisamos. Finalmente, vamos a Jotunheim. Nada vai impedir a gente. Rapazinho, é melhor não provocar o destino. O destino é só uma mentira contada pelos deuses. Pelos deuses, sim, claro. Você e seu pai são parecidos mesmo. Sou eu assinado por ele. Como a gente faz pra sair? Vamos sinalizar. Segure firme. O que tá acontecendo? Entendeu? Bom, isso me deu um pouco de medo. Nossa presença está irritando o estômago de Jormungandr. Não. Tem algo errado. O que ele tem? É bem ruim. Que bom que acabou. Estão atacando ele? O que é isso? Vamos rápido. Concordo, cara. Segure bem, tente se equilibrar. O barco tá virando, eu vou. Eu seguro. Puta merda. Garoto! Tô bem. Acho que tô ficando acostumado. Essa mulher é anime. O que houve com ele? A gente fez isso? Não. Outra coisa. O gigante morto. Por que a serpente nos deixaria aqui? Olha! Freya, ela ainda é confiável, né? Até temos certeza. Fique longe. A serpente do mundo? O que aconteceu? Pensamos que você saberia. Você está longe de casa. Estou procurando meu filho. Vocês dois me ajudaram a ver melhor as coisas. Você não sabe onde ele está? Não. Mas os bosques e campos falam seu nome. Sei que ele está aqui em Midgard. Quando foi por último? Faz tempo. Antes até de você nascer. Por que está tão longe de mim? O que foi? Aconteceu algo. Ali! Eu imaginei que se machucasse aquela cobra, acabaria atraindo vocês dois. Vocês têm ideia? Alguma ideia?
que me custaram. Meu filho. Mãe. Eu estou aqui. Não fuja. Eu não vou sair daqui, mãe. Sei que continua com raiva. Sei que o que você sente não mudou, mas eu quero... Quê? Como eu me sinto? Como eu me sinto? Eu passei os últimos 100 anos sonhando com esse momento. Eu ensaiei tudo o que eu queria te dizer. Cada palavra. Pra você entender exatamente o que roubou de mim. Mas agora eu entendo. Eu percebi. Eu não preciso que você entenda nada. Eu não preciso mais de você. Não, pra trás, Kratos. Você não tem a ver. Esse caminho... Vingança... Não vai te trazer paz. Eu sei. Você... Depois eu cuido de você. A família primeiro. De novo. Você tem que ir. Não! Ele vai me ouvir! Pare com essa luta! Estrela! Tranquilia! Estúpido, você é estúpido! Não vou machucar você, mas pare com isso! Por que vocês dois se importam? Saiam da frente! Falei pra parar! Rot! É melhor você se virar, garoto. Não vai ser bonito. Não vou deixar você machucá-lo. Não, garoto. Certo. Pare! Não! Atreus! Está sangrando. Respire, garoto. Respire. Não é meu sangue. O que é isso? Eu tô sentindo... Eu... Eu posso sentir tudo. Ele ficou vulnerável? Quer matar a gente? Não. Pode ouvir o vento? Estamos nos movendo. A flecha! Baldur acertou o Visco? Na alça da aljava, sim. O Visco feriu ele? Freya disse que era maligno. Ele não foi só ferido, quebrou o feitiço. Ele pode morrer. Creio que sim, a memória está voltando. Agora ele se lembra. Controlando.
roubando aquela coisa? Fiquem fora disso! Eu posso falar com ele! Não, mulher! Não pode! Ele quer te matar! Você não pode me deter! Ninguém pode! Cadê ele? Ele pode me matar! Eu vou protegê-lo! Não vou deixá-lo morrer! Que comovente! Tudo isso vai acabar logo! Ali! Pare com isso agora! É maravilhosa! Eu sinto! Eu sinto! Você é fraca, mãe! Eu vou acabar com você! Mãe! É melhor do que eu lembrava! Ah, que pena. Oh, caralho. Brava demais esse jogo aqui. Atreus! Atreus! Doido. Aqui em cima! Você tá doido! Que jogo bom! Melhor que ver filme isso aqui, meu filho. Eu estou ótimo! Não tô do meu vez. Nunca me senti tão vivo! A luta dele é muito massa. Sim!
Deus. Que massa. Ah, seu vagabundo, você não corre não. Ele falou mãe? Atreus! Fique longe do meu filho! Não precisa fazer isso! Tá salvando seu filhinho, amor? Vem, filhinho, vamos com o papai. Ali! Impeçam! Falar muito não, senão te dou escolha. Cala a boca! A história dele parece lá. Quê? A história. Você tá louco. Agora ele é bonzinho. Nos antigão o bicho é. Ixi. Conseguiu. Nunca me senti tão vivo. Que ironia, hein? O quê? É enorme. Toma, toma. Eu vou massacrar você. Acabar desse jeito.
Morre, filha. É mais. Meu irmão que tá na minha bunda. É da árvore também. Garoto. Chamar fome. Muito bem, garoto. É. Não é ameaça. Você não vai mais nos atacar. Você não vai tocar nela. Eu não preciso da sua proteção. É jogo, porra. Se fosse o antigo Kratos, ele já tinha fatiado os dois em pedaços. Você não se aguenta. Não é, mãe? Não importa o que eu fale ou faça, você... Você fica se metendo na minha vida! Eu só queria proteger você. Eu... Cometi erros, eu sei. Mas você está livre. Já tem o que queria. Tente me perdoar e nós podemos começar de novo. Não. Não. Não dá. Porque eu nunca vou te perdoar. Você tem que pagar por toda a vida que roubou de mim. Eu já paguei. Eu já paguei. Mas se só isso vai te deixar melhor? Se minha morte consertar tudo... Não vou te impedir. Eu sei. O quê? Não, pai! Eu te amo. Eu te amo. Meu irmão. Escola com umas balinhas? Por quê? Por que você liga? Você podia ter ido embora. O ciclo termina aqui. Devemos ser melhores. Eu estava normal. Não, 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 meu filho. Meu filhinho querido. Freya. Ele escolheu isso. Eu vou lançar toda a agonia, toda violação possível contra você. É o que que ela falou? Exibir seu corpo frio em cada canto de cada reino. E sua alma vai alimentar o que há de pior em Hell. É a minha
minha promessa. Ele salvou sua vida. Ele tirou tudo de mim. Ele tirou tudo. Você é só um monstro que espalha crueldade e fúria. Você nunca vai mudar. Então você não me conhece. Conheço bastante. E ele? Garoto, escute bem. Sou de uma terra chamada Esparta. Fiz um trato com Deus em troca de minha alma. Matei muitos que mereciam. E muitos que não. Eu matei o meu pai. Então era o seu pai em Hel. Ser um deus é assim? Isso sempre acaba assim? É, nenhuma história dos deuses antigos tem história boa. E os pais? Não. Aquele cara é pai dele. Somos os deuses que escolhemos ser. Não deuses passados. Quem eu fui, você não será. Devemos ser melhores. E eles estão pensando em fazer o remaster do 3, hein? Se eles modificar o jogo com esses gráficos. Não, nada a ver. É filho dela. Bom, acho que somos os vilões agora. Aos olhos dela, sim. Mas não é ela que pode decidir isso. Vamos terminar a jornada enquanto ainda tenho forças. É que esse grana falou assim, eu matei o meu pai. Aí o menino... Ah, é da história. Quando ele entra a cabocinha, eu achei que ele tava falando desse cara do lado, né? Não é grandão? Eu não entendo. Sei que salvá-la era a coisa certa, mas ela parecia tão maligna no fim. Maligna não. Matar o filho dela, rapaz. O filho... A morte de um filho não é fácil de superar. Mas ele ia matá-la. Ela morreria para que ele vivesse. Só um pai entenderia isso. Você me deixaria te matar? Se isso fizesse você viver. Sim. Olha, isso não foi fácil para ninguém, cara. Mas acho que todo mundo concorda que foi a decisão certa. Nossa, não acorda. O mundo é um lugar melhor com a Freya. Você não acorda nem Bravo. Só precisa de tempo. Vai se acalmar. De volta ao templo de Tyr, pela última vez. É, Jotunheim nos espera. Por que Baldur falou aquelas coisas? Caramba, Odin mano. Deve ter falado que se ele seguisse vocês, a Jotunheim acharia a cura. Deve ser mentira. Por que o Visco quebrou o feitiço? A magia, Vanir, é poderosa. Mas as regras são confusas e ambíguas. Deve fazer sentido para uma bruxa. Ah, mas é tudo tão trágico. Baldur foi o maior presente de Odin para Freya. A única coisa que ela estimava desse casamento. Ela só queria poupá-lo da dor e poupar a si mesma da perda. Mas esses impulsos podem fazer bons pais tomarem decisões idiotas. Bom jogo. E para de ver TikTok. Ah, você conhece esse, não é? É Tamor, o construtor gigante. Ele tá fazendo um muro em volta de Jotunheim? Seria a obra-prima dele. Tudo o que ele queria era proteger seu povo. Pena que a primeira parte queimou. Podia ter sido seu último painel. Foi uma lástima. Doideira. Quando fica com a espada na cabeça dela. Amor,
Ih, Valkyria, fodeu. Agora que fodeu. É outra Valkyria. Nós vamos salvá-la, né? Se isso significa arrancar as asas dela brutalmente, meu voto é sim. Chega, vocês dois. Eu decido a melhor forma de agir. Prepare-se. Continue atento. Que isso? Só toma. Ah! Liberdade! O fim da maldição! Que dia mais jubiloso! Ui, jubiloso. Essa é mais escandalosa que a outra. Diga-nos, Milady, por que estava com essa forma física? Por que atacou? Eu não sei. A alma de uma valquíria não se mantém pura em um corpo físico. Pertencemos ao mundo espiritual. É para lá que eu vou. Adeus! Barulhenta! Não são lendárias por terem boas maneiras, não é? Onde está? Onde que está? Alguém as deixou assim. 3 de 1. Quem? Por quê? Eu acho melhor não especular. Você sabe de algo? Eu sou o Mimir, o mais inteligente do mundo. Sei de muitas coisas. Cabeça. Ah, Sigrun, a rainha das Valquírias. Ela teria esse poder. A última vez que a vi, também estava corpórea. Ela veio me visitar muito tempo depois que Odin me prendeu. Por quê? Bom, temos um passado, por assim dizer. Um passado romântico? Ah, rapaz, tá me deixando vermelho, acho. Eu ainda fico. Primeiro caçamos essas criaturas, agora a sua antiga amante. Não precisamos dessa distração. Não é só uma distração. Pai, são valquírias. São elas que impedem os mortos de invadirem Midgard. Então não fazem o trabalho direito. Não é culpa delas, cara. Foram transformadas, afastadas do seu dever. Foi a rainha? Não tenho certeza, rapaz.
É melhor perguntar mais, se não se importarem com a distração, claro. Moça, tá acordada? Hã? Poxa, a torre engoliu a pedra da unidade, né? Queria voar de novo. Sim, é uma pena mesmo. Deixou vocês abismados aí. Vão logo. E ela tá caçando a menina, hein? Lá vamos nós. Nem acredito que vamos ver os gigantes. Bom, se as coisas acontecerem como planejado, vá em frente, ajuste para Jotunheim e vamos para lá. Provavelmente. Prepare-se. Ah, é. Peguei. Tomara que isso não faça você explodir ou coisa assim. Hã? Não tinha pensado nisso. É melhor a gente conversar mais sobre isso. Não, você vai ficar bem. Pronto. Isso é desagradável. Agora, garoto. Oh!
Devemos estar perto. Bom, o que estamos esperando? Acha que é longe? Vamos ver. Uma palavrinha só antes de continuar. Vocês não vão precisar de uma cabeça em decomposição estragando o momento. É melhor eu esperar aqui. Isso é entre você e o menino. Sim. Mas se alguém te encontrasse... Pelos peitos macios e perfeitos de Sif. Vocês conseguiram. Desculpa. A gente tinha que ver isso. Ah, não. Não, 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 não. Tá bom, droga. Tá bom. Cuide da cabeça até voltarmos. Eu consigo. Não, não consigo. Beleza. Pronto. Vamos. Tenho grandes planos para você. Voltem logo, por favor. Não fica se achando. Viagem, velho. Se não andasse, ficava branco pra leve. Olha! São os dedos do gigante. Tô vendo o pico mais alto. Logo ali. Chegamos. Verdade. O que está fazendo? Não tenho mais nada a esconder. Podemos ir? Falta tão pouco. Garoto. Nada. Só pensei em ter ouvido vozes agora. Oi, tem alguém aqui? Que lugar é esse? Todos devem ter vindo pra cá quando deixaram Midgard, o que sobrou deles. Por que fizeram esses rostos? E se estes forem todos os gigantes que saíram vivos de Midgard? Não são muitos. Odin e Thor, estragando tudo pra todo mundo. Quem é o guardião?
Eu devia senti-los, mas não. Esse lugar tá morto. O que houve com eles? Por que a mamãe mandou a gente aqui? Uma pergunta respondida e surgem mais duas. Espera! Pai! Tem algo acontecendo. O seu machado. É a mamãe. Olha. Ela tá discutindo com os gigantes. Ela conhecia gigantes? Somos nós. Quando conhecemos a serpente do mundo. Mas como? E a nossa luta com o Baldur. Mas isso foi agora. Espera. Eles sabiam tudo o que ia acontecer. O dragão na montanha. O construtor. Todas as gravuras. Isso é a nossa história. Não. É a sua história. Mas, o que isso quer dizer? Que eu não era o único que tinha segredos. Você não sabia. Ela era uma giganta. Eu sou um gigante. Por que ela não contou? Ela nos mandou aqui para encontrar isso. Mas era só falar a verdade. Sua mãe devia ter bons motivos. Baldur não foi enviado para me achar. Estava atrás dela o tempo todo, sem saber que eram só cinzas. Se ela tinha um plano para nós, eu confio. Seja o que for. Aliás, ela não errou até hoje. Vamos lá. A gente está tão perto do fim. Sim. Nós estamos. Pra ver aquilo ali de novo. Tava engolindo no meu copo, tá vendo dentro da boca do menino, é isso mesmo? Olha, é da mamãe. Ela esteve aqui. Ela viu cada passo antes que fosse dado. Como se estivesse com a gente. Protegendo. Nos levando pra casa. Vamos terminar isso. Fazer juntos, filho. Ah.
Adeus, filho. Eu te amo, mãe. Os gigantes. Todos eles se foram. Não tem mais nada aqui. Vamos. Cadê o trem acontecendo? Bom, eu sei que a mamãe era gigante. Então eu sou parte gigante e parte deus. E parte mortal. Certo. Acho que só não entendi uma coisa. Meu nome na parede. Os gigantes me chamavam de... Loki? Loki. Oh, Deus. É o nome que sua mãe queria dar quando você nasceu. Deve ter chamado você assim para o povo dela. Mas por quê? Falamos disso outro dia. Vamos para casa. Achei que tinha até acabado, hein? Acho que agora faz sentido. Por que ela quis vir pra cá? Ficar com seu povo. Mas ela sabia que estaria assim? Ela queria que a gente visse isso? Queria que a gente contasse ou guardasse segredo? Eu não sei. O que a gente faz? Confio no que você decidir. Ah. Então, por que quis me chamar de Atreus? Não deve ser por um deus. Não, ele foi um soldado, um espartano. Um grande guerreiro? Todos os espartanos são. Treinamos desde o nascimento. Nossa vida era disciplina, dever, batalha e morte. A vida era cruel e nós a acolhíamos assim. Mas Atreus de Esparta era diferente. Ele sorria até nos piores momentos. Ele era feliz. Ele nos deu esperança de que mesmo sendo máquinas de guerra, ainda existia a humanidade em nós. Bondade. Quando ele precisou dar a vida em batalha, seu sacrifício salvou inúmeras pessoas e virou o jogo a nosso favor. Eu levei para casa com seu escudo e o enterrei com todas as honrarias espartanas. Sua lembrança me confortou em tempos difíceis. Uau! Você contou uma história boa. O Mimir perdeu. Se quiser ir para casa, eu entendo. Mas aposto que tem valquírias corrompidas por aí para libertar. Outras pessoas para ajudar. Talvez a mamãe também tenha mandado a gente para cá por causa disso. Bom, o que Atreus de Esparta faria? E o que o Loki faria? Que nome estranho. Ainda bem que escolheram o seu. Como é bom ver vocês. Acho que já enjoei de toda a simpatia dos anões. O que aconteceu, Mimir? Eles tiraram medidas até demais e depois começaram a discutir por causa do clima. Aonde quer que a gente te leve? Que tal até os confins de qualquer lugar, menos aqui?
se matam lá mesmo. Meu Deus, lindo, faz lixo. Tá só uma lá aqui. Só uma nave. Por que ele só tem uma Valkyrie 3 e 4? Eu queria em outros mapas também. Isso. Preciso avisar, mais tempo se passou e a neve começou a cair. Quando você matou Baldo, se tornou outra coisa. É um presságio. Presságio? A chegada do inverno? Não um inverno qualquer. Um grande inverno que dura 3 verões. E quando acabar, começa Ragnarok. Ragnarok? De neve? Sim, neve. Muita neve. E depois o maldito fim do mundo, mais ou menos nessa hora. Outra profecia. Não, bicho. A profecia... Tô falando, é o Fimbulwinter. Dá pra sentir no meu saco. Esse é dos... Acho que eu vou ficando por aqui. Fecho por aqui. Entendi porque ele disse... Galerinha, vai fechando por aqui. É isso, valeu, top demais. Então, falou.